Ah, é. Primeirão. Milagre não ser o Vinicinho, porque é sempre o Vinicinho. É sempre a Veneceta. Veneceta. Mistura de Vinícius com Cadernita. Viniceta. Vamos ver esse jogo aqui, ó. Jack and Hatch. Diz que é MG fácil. Condição não tem. Cheguei pro React da análise. Tô esperando os otários. Ô Fernando. Eles dizem que só pode depois das 6 da tarde. Então depois a React então vai ter que ficar pra noite. Provavelmente vai ter que ficar pra noite. Então durante o dia agora eu vou jogar. E a React é. Eu faria agora, mas tem que esperar os otários. Aqueles otários. Roscando, né? Tem que olhar aqueles otários, tem que esperar, então vou esperar, porque eu não assisti para deixar assistir para ter react ao vivo na hora. Eu assisti só os primeiros 5 minutos, não assisti tudo. Fechei o vídeo, eu quero ter o espontâneo. Salve Fernando, beleza irmão, salve Brunão. Tudo tranquilinho no domingo, como é que vocês estão? Ó? É, novo joguinho, novo tiquinho. Jack and Hatch, New é fácil, não vou colocar esse jogo. Mas a hora que o pessoal entrar, na live Z, daí nós vamos fazer o react da análise do Zaya Gamer. Ai. Retro Odd. Tanto suas vidas ficar em zero. Game over. Ou Infinite Live. Infinite Live, né? Infinite Lives. Muito melhor, Infinite Live. Diego, oh, falou em otária, apareceu quem? Quem apareceu? Aí se não, vocês desejam ser nem pelado. Mas soltar o santo você não solta, né, seu irmão? Você só vê desde a live, né? Você vê desde a livezinha, né? Beleza, irmão. Tamo junto, senhor Halix. Amor do bom. Sabadão, agora eu já sei, pensando que eu já sei. Domingão do Diegão. Calor do cão. Cerveja tá no congelador. O copo Stanley, que é o favorito que o Fernando usa, aí, o DC Fernando, que é apaixonado pelo copo Stanley, já está aqui o copo Stanley. Tô esperando a cerveja exembar, gelar. Hoje nós vamos tomar uma, porque hoje tá calor, hein? Pô, nesse calor, como sua bunda, hein? Sua pra caralho. Ah, Super Mario de baixo orçamento. Tem um gordo na frente também aqui, atrapalhando, né? Oh, olha o jogo, tem um gordo na frente. Tem que diminuir. Já deu uma conquista. First jumps. Pular 25 vezes. Beleza, irmão. Vou ganhar uma plaquinha. Aê. Tem que ler 3 vezes. Pra pegar uma conquista, tem que ler 3 vezes. Ô, Sushkão, Renovo Sub! Renovo Sub! Renovo Sub, zera! Obrigado, Sushkão, pela moral. Talvez esse jogo é tão. Opa. Eu fui lá no chat e morri. Esse é tão jogo melhor que o Mario. Esse aqui é o tal melhor do jogo para fazer um novo anúncio. Melhor que a manufatura do God of War. Tamo junto, Sascão. Tirando o calor, né? Porque tá um calor do que nossa loja. O negócio é tomar uma cachaça. Opa, opa, opa. Opa,
Aê, mais uma conquista. Acabei de fazer isso aí bem de boa. Tranquilinho, né? Tranquilinho. Não precisa nem matar o chefão. Esse vai entrar na lojinha. Esse está no monstro do Diegão. Monstro... Caramba. Esse está no monstro do Diegão, com os 1000 G fácil. Quem é monstro do Diegão já tem acesso a esse jogo com os 1000 G tranquilo. E quem quiser saber como faz para entrar no monstro do Diegão, é só olhar o sistema de assinatura aqui embaixo. Do pica-pau! Pica-pau! Aquele de navinha com o outro, Grab Chase, aquele lá? Que lá tem farm? Que é esse que você tá falando? Grab Chase que tem que fazer farm? É esse? Vamos saber. Mas é tranquilinha, porque eu vi que é uma ou duas horas segundo o TA, né? Tá morrendo de novo! Morrendo do mesmo jeito. Nossa, burro, é burro, é burro esse menininho, bandidinho. Matar 5 inimigos com o Heptetrol. Heptetrol. Esse é o Heptetrol. Vou dar um speedrun aqui pra ver se não é. Diego Palma. Diego Palma. Salve Arthur, grande DX. DXMG Arthur. Salve, salve, tudo tranquilo? Meu querido. Tudo tranquilo, de boa na lagoa. Esse monstro jogou com o Pucco Gamescore do streamer. Ah, é que o negócio esse do monstro aí é pra quem patrocina o canal, né? Quem... E normalmente esse dinheiro aí que entra desse patrocínio aí do canal reverte em jogos pra botar lá, né? Então é uma roda girando. Você ajuda nós, eu ajudo vocês a fazer os BG e assim vai. Né? E eu compartilho. Expert no Eliminator só fica parado, e fica dando reto até level 14. Interessante, né? Pelo que eu tava falando, era um bug, né? Eu acho que o Fukuri tava falando que era um bug que tinha, alguma coisa, né? Tem que fazer antes de tirar. Tudo tranquilo, tá dando vontade até de jogar esse game. É, joguei aqui, ó, o Mario de... Mario de baixo orçamento, você conhece o Mario de baixo? O Mariozinho de baixo orçamento. Roda-roda de Kitty, ó, roda-roda de Kitty. Poucas ideias, como o moderador poucas ideias. O moderador poucas ideias já foi melhor, né? Eu abri a live e sempre tava aí. Agora já foi melhor esse poucas ideias. Valeu, valeu, Sascão, pelo. Ih, morri. Valeu, Sascão, pelos bits. Agora tá com os dois nomezinhos, com um do lado, dois nomes, viu? Então, pelos bits. Obrigado, senado Tchanel, desse humilde streamer cacudão do Gamerscore, rapaz. Humilde cacudão do Gamerscore. Opa. É que o otário, veio, olha aqui. Olha aqui o otário, vai subir lá. É que o... Aí. Chata. Ostentação do Tchanel, ostentação. Essa que chegar. Daqui a pouco tá sentando no colo do streamer também, né? Acabou de já tá. Tô dando um kickboxing do lado da orelha do streamer. No kickbox. Na BGS, os cracudão lá do Gamer, da academia Cracudo Gamer Show vai estar protegido. Tem o Fuku da facada, que se alguém mexer ele dá uma facada. Tem o Sascão aí, que é mestre do, né, do... Como é que é o nome? Como é que é? Samador, não é? Como é que é Samador? É Muay Thai, vamos dizer que é Muay Thai. É Muay Thai, todo mundo sabe, é Muay Thai. Então, mestre do Muay Thai. Aí tem o Rafael GRN, que luta sumô. Eu também, né? Eu faixa preta e sumo, usa aquelas tanguinhas cheias de pó, passa aquele pó no rabo, sabe? Aquela tanguinha bonitinha, parece um pão de ló dobrado enfiado no rego. Que maravilha! Essa é a live da família brasileira. Aí tá. Gostei desse joguinho, joguei bonitinho. Se eu fosse você, fazer a live dele, né, Sete? Tem outro joguinho fácil também que você tem que jogar, que é o Cuphead, que você vai gostar. Tem que jogar esse e o Cuphead, tá? Você vai gostar.
Na porrada eu não ganhei mais. Claro, com certeza, com certeza. Você mexeu com o bonde, rapaz. O bonde do, da Academia Cracudo do Escort. Não. Caralho, Diego, para de me esculhambar, filha de uma puta. Ah, pelo amor de Deus. Ô, meu filho, que bate tem meu filho. Eu acho que você tem que fazer live desse aqui e live de Cuphead. Live de Cuphead maravilhoso, live de Cuphead. Um dia quero conseguir na BGS. Ué, BGS é bom, cara. É bom. Pô, vale todo. É cansativo? É, porque né, você fica caminhando. Mas é muito bom, vai se encontrar as pessoas, trocar ideia, falar mal dos outros, enfiar o dedo no cu dos outros. É maravilhoso, maravilhoso. Maravilhoso. Muito bom. Então já que você não quer jogar Cuphead, eu vou te dar um outro jogo fácil pra jogar então. Vai ser o Sekiro. Sekirinho é fácil, cara. É só desviar, pra esquerda. Já tem data pra BGS 2022? Tem, saiu a data aí. Mas eu não sei como é que tá com esse negócio de Covid aqui, tá? Pode ser que você não vai adiar, não. Tô com jeito que carnaval já adiaram, estão adiando as coisas, eu não duvido que daqui a pouco vão adiar também. Mas tem a data, é na semana do dia 12, na semana do dia 12 de outubro. Ah, não, com gente. É na semana do dia 12 de outubro, serão 7 dias agora, né? 7 dias. Mas vamos ver, tomara que tenha, né? Todo mundo vacinado, todo mundo tranquilinho. Né? Fala, Diego, esse jogo é 1000G? Todo jogo da Xbox Live é 1000G, não? Aí uns tem DLC, daí vem mais conquista, mas normalmente todo jogo lançado é 1000G, todo jogo é 1000G, tá? Todo jogo é 1000G. Só no 360 que tinha de 400. Não, já não é igual tudo 1000G, é que vai deixar tudo 1000G. É humor, humorismo, é humor. Não espera nem começou a beber ainda, hein? Mas é um puta arrumado. Ô, oh, respeita o streamer aqui, ô, Sonista. Pô, Sonista chega agora e já quer. Ah, pelo amor de Deus. Ah, eu não deixava já, não bate nele. Ah, logo. Humor do bom, eu direi. Humor do bom. Tudo marido. Humor. Entretenimento. É humor. Humor. Worries. Tudo bom. Humorzão. Isso aqui é fácil, rapaz. Meu já é em menos de uma hora. O Fernando mais tarde perguntou se isso aqui é fácil ou é igual o Horácio. Pô, Horácio, pelo amor de Deus, Fernando. Pô, aquele Horácio lá. Caralho, Diego, para de me esculhambar, filha de uma puta. O Horácio, aquele lá, é pra cair o cu da borda. Da borda da terra plana. Mas esse, não, esse aqui é tranquilinho. Mas esse aqui é o Super Mario de baixo orçamento. É o Super Mario junto com o Alex Kidd de boné. Entendeu? É mais ou menos isso. É só pegar os 4 cristais ali. Muito bom esse áudio, né? 8 bits, né? Espetei o espeto no meu rabo. Esse som de 8 bits é muito da hora. Todo jogo tem esse áudio aqui, pode dizer que o jogo é bom. Ou pode ser Sonic também, né? Se você tem, não é bom. Pilantra, safada, vagabunda, vai jogar, caralho. Senta na porra do controle e fala, ó. Pilantra, safada, vagabunda. Tu tá cego, filha da puta. Tu não viu que eu errei, não? Botei embaixo falando que eu errei, não, meu caralho. Pilantra, safada, vagabunda. Anjinho, não pode gravar. Se eu tivesse. Não pode desenhar aqui. Pilantra, safada, vagabunda. Vai tomar no cu, Danilo. Vai chupar um canavial de rola bem veiudo dessa cabeça, bem coisa. Vai tomar no cu, Danilo. Toma um canavial de rola bem veiudo. Opa! Eu quero pegar aquilo ali! Vai chupando aí, eu! Pare! Ah, eu queria pegar o C! Pegar o C do cu ali, do cu não, do... Ah, é C do cu mesmo, é C do cu. Vai chupando aí, otário! Ó, hoje, ainda hoje, se eu fosse vocês, não perca...
Tá, não perca. Hoje teremos react da nova análise do Zaya Gamer, hein? Zaya Gamer analisou nada mais nada menos que a gamer tag de quem? De quem? Sailor Moon 2S, mais conhecido como otária da comunidade, a Beazete. O Zaya Gamer soltou o vídeo ontem fazendo análise. E ainda hoje, nesse channel, faremos a análise ao vivo, um react, um exposed, foi exatamente, Arthur, um exposed da representante da comunidade Xbox Mia. Em breve, ainda hoje, nesse humilde channel. Tô só esperando chegar todo o nosso júri analista aqui na call, pra nós fazer toda essa... Vou botar o vídeo aqui, nós vamos analisar ao vivo a... Gamer, a análise do Zaya Gamer da Sailor Moon 2S, que é dirigido como canal da Bia, mas Bia Zete, que nós vamos analisar aqui. Salve, Pegasus Warriors! Oi, fofinho, fofinho são seus olhos. COD exclusivo agora. Aqui eu vou fazer ideia. Ai, que o espeto no meu cu. Pesquisa no Google. O significado de mané. Pesquisa no Google. O jogo que era pra ser fácil, eu tô morrendo, hein? Puta que pariu, assim, por vezes teve... Agora você entende porque que eu levei 38 horas pra fazer o Oracha, né? Vocês viram que o jogo... Né? Agora vocês entenderam, né? Agora vocês entenderam. Vocês estão resgatando o som aí? Mas hoje, mais cedo, eu fui tentar arrumar os sons pra colocar na live. O Mixer Up não tava aceitando. Então, você tá sem som novo, é porque o Mixer Up não tava funcionando. Então, como eu fiquei mexendo e não arrumei, eu falei, ah, vou parar de arrumar e vou abrir uma live. Eu falei, então vamos abrir uma live, que depois arruma essa bosta aqui, né? Então tá assim, mas eu já separei os sons, os melhores sons da Xbox Live, hein? Os sons, vamos ver se os sons vão passar na prova dos nove. Vai ter novos áudios. Vai ter novos áudios. Novos áudios. Vai ter áudio da Chia. Vai ter áudio do... Farsante, vai ter do Zaya, vai ter áudio do Zaya também, né? Que ele autorizou usar o som, então vai ter. Em breve. Ah, caiu no buraco. Em breve. Eu não sei, é que o Mixer Up é um aplicativo de som que a gente usa pra botar som, botar imagem, né? Então daí... Mas eu vou ter que colocar hoje, mas não funcionou. Não funcionou, não sei por quê. Caraca, já é 2h30. Ô, louco, já arrumaram, certo. Informaram, certo. Ô, louco. Será que alguém supera a Bia? Não sei agora. Será? Eu acho. Olha. Pior que eu tenho... Pior que eu tenho umas aqui que são o supra-sumo do áudio, hein? É melhor do que gemidão por 65 conto. Muito melhor. Muito melhor do que gemidão por 65 conto. Muito melhor. Aliás, se você quiser saber, aqui ó, temos nossos planos aqui, ó. Temos aqui em cima, ó, gemidão do Diegão. Ó. Um gemido é R$25. Pra trancar a Gamer Tag é um dízimo, 10% do pastor. Analisar a Gamer Tag é 50. Passar na prova dos 9 é 70. Jogar mais jogos do 360 é 20. E jogar as grandes franquias do Xbox Game Pass, R$30. Modos de pagamento é à vista, parcelado, ou deixa com a sua irmã, que ela me entrega também. É, temos isso, tem todos esses modos de contribuição para o channel. Entendeu? Pô, o gemidão tá barato, pô, tem gente cobrando 65 conto aí. Tem umas menininhas que estão cobrando 65 conto. Eu tô cobrando só 25, tá muito mais barato, tá? Então aproveita que tá em promoção. São unidades limitadas do gemidão. São unidades limitadas. Ih, não vou conseguir pegar o carro. Não quero ir ao carro. Ó, rapaz, isso aqui é igual o Mario, mano. Não tem, ó. É igualzinho, ó, a cobrinha saindo do cano. A hora que vê a cobrinha saindo do cano, é melhor cobrinha. A chupadinha é quanto? Ô, a chupadinha tem que chamar no inbox. Aí, preço, é que nem Facebook daí, preço só inbox. Preço só inbox.
preço é 100 reais. É aquela chupadinha especial, hein? Desce molhando, volta secando. Aquela maravilhosa. Maravilhosa. É que tá mandando. Olha, Bruno, qual que sim, o que é? The End of the Beginning. Hein? O que o pessoal tá fazendo? Ah, tá. Pessoal aqui falando, beleza, irmão. Vamos lá, segunda fase. Vamos lá. Caved in. Caved in. Vamos lá. Quanto já foi? Só passar a primeira fase de 785G. Só passar a primeira fase. Eu faço. Falta agora. Né? War padding a level 4 times. Defeat a Green Gunner e get into the fight with Echo. O Baratinha vai participar da análise da Zyra? Vai, ele tá convidado, tá mais do que convidado. Tá mais do que convidado. Tá mais do que convidado. Baratinha, ele vai participar. Baratinha, ele disse que vai participar, mas depois das 6. Vai estar eu, Baratinha e a Beazete. Pode ser que tenha mais alguém, mas vai ser nós 6. É nós 6. Eu dei uma pausa aqui que eu tava respondendo um negócio aqui no zap, aqui que eu tava vendo um negócio aqui. Eu vou estar rindo. Vai, tá rindo. Eu vou pedir pra eu falar, analisa aí dedo já, já que ele é sandista. Analisa aí dedo já, que já queria ser isso. Então, eu não assisti ainda pra fazer o... Pra fazer o... Pra ficar assim, pra ser mais real, entendeu? Tipo... Pra saber, ó, é a primeira vez que eu tô assistindo, entendeu? Pra fazer mais natural. O bagulho tá ficando louco, sabe? O que é aquilo lá? O que é aquilo lá? Eu queria saber o que é aquilo lá, velho. Ah, tire outro! Tire outro! Ah, é mal que existia. Eu tenho mais que ele, chegando nos 300k. É, mas você só joga indie pra inflar gamer tag. Você suja sua gamer tag com o Ratalaika, cara. É treta quentinha? Ixi! Treta quentinha? Mais quentinho que leite de... leite materno. Depois vou dar uma olhada, depois vou dar uma olhada. Ver qual que é o Paranauê dos Paranauê. Quase meu boi. Quase meu boi. O pessoal hoje tá marcando jogar GTA, jogar umas corridas no GTA. Quem quiser jogar depois aí pra GTA, tá mais do que convidado, beleza? Pra quem quiser aí, umas listas de corridas. Faz tempo que eu não jogo GTA, o pessoal tá marcando jogar. Quem tiver GTA quiser colar e participar, tá mais do que convidado. É, uma hora, menos de uma hora. Olha, eu passei a primeira fase e deu 800G. Daí ficou faltando 3 conquistas. E agora essas conquistas que falta aqui é só passar as 4 fases e chegar no chefão. Você não precisa nem matar o chefão, é só chegar nele. Você chega nele e deixa lá, meio genacômico. Ah, me matou, eu caí. Morreu, olha a poltrona.
Deixa eu ver um negócio aqui. Vamos ver o que que mandaram aqui. Vamos ver aqui. Deixa eu mutar aqui que eu vou escutar um áudio. Vamos ver aqui. Deixa eu escutar aqui. Beleza, irmão, entrou. Alguém vai fazer game score. Revoltado, mas o famoso quem? Nem sei quem é lá, Evander. Nem sei quem é. O famoso quem? Aquele lá do outro assunto, tá, Lulu? Não tô falando do seu, Luiz. Tô falando de outra coisa, né? Outra coisa que eu e o Evander Júnior não é participar. O que você mandou lá? Eu não sei nem quem é aquele cara lá do áudio. Eu nem sei quem é os caras. Aqui é o Lulu. É o Lulu. É o Lulu. O Lulu. Me mostra depois lá quem é o outro cara. Agora a Biazete, agora a Biazete vai ficar no chat agora até o final da live. Normalmente ela vem aqui e fica 15 minutos, agora ela fica até o final da live. Agora, né? O Lulu. O Lulu, cara. Tudo de boa, Luizão? Quais as novidades aí? Tudo de boa? Tranquilinho, mamilo. Luiz já tá bebaço, Luiz? Já tá tomando aquela cerveja artesanal? Já tá bebaço, né? Churrascão. Calorão do inferno, exatamente. Calorão do inferno. Você tem que tomar um, rapaz. A menina tá no congelador aqui. Tô esperando dar aquela gelada, aquela Zembar Pilsen. Tomei nada. Ih, já foi melhor, hein? Esse é o tal do streamer? Esse é o caixista? Não tomou nada, é isso? É isso, Caixinha? Opa! Já fosse os melhores, hein? Depois do porco 40 tem o porco morcego, tem. Tem de tudo. É o porco morcego. Olha o porco morcego, é verdade. É um porco com asas. Olha. Pior que é verdade, acabei de ver agora aqui. Agora que eu prestei atenção, não tinha pensado já. O Jarrão viu melhor que eu, porque né, é que o Jarrão é sonista, ele presta atenção nos detalhes pra se emocionar, essas coisas. Então, né, ele consegue prestar atenção nisso, né? Eu não prestei atenção. Oh, caralho. É um porco. Porra, meu. Olha lá. Não esqueça do jogo Alfonso. Furou meu rabo. Ó, tira até, ó. Pouca telha. Ó, o porco morcego. Fui fazer almoço e já volto. Porque, daqui a 3 minutos ele vai comer miojo, gente, com certeza. Arrasou, bonita. Já vamos lá comer o miojinho, daqui a 3 minutos ele volta.
sabe apreciar uma arte. Ah, sonista, né? Sonista tem que saber apreciar uma arte, ser um pai melhor, né? Tudo isso aí. Opa, segura. Aí, explodir. Explodiu. Vou matar esse bicho, ele que lute. Ele que lute. Ele que lute. Ele que lute. Vai tomar banho. Ô, louco, nem vi por onde eu tava. Eu fiz um pulo despretensioso quando eu vi que tava lá em cima. Tiki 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 tiki. Uhum. Falta duas conquistas só, que é... E o Arpede entrar nos level 4 vezes e lutar com o chefão. Cada fase que você passa, você tem que pegar esse cristalzinho que tá no meio da fase. Se você não pegar o cristalzinho, você não libera o chefão. Você tem que pegar 4 cristalzinhos. 4 cristalzinhos. Tiki, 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 tiki. Ah, puxei ele pra cima de mim, desgraçado. Opa! Aê! Por cima que é mais fácil. Por cima. Check a point. Check o point. Legalzinho esse joguinho, pra mim. Não, é, dá ali. E meu Gzinho facinho. Opa! Bem tranquilinho, melhor ainda, né? Meu G fácil. Será que não me pega aqui? Não me pega aqui, não me pega aqui. Não me pegou. Eu sou apaixonado por jogo plataforma, assim. É por isso que eu não conheço as grandes franquias, assim, só jogando indie plataforma. Por isso que eu não conheço as grandes franquias. Não sei se vale, será? Não, não consigo. Você não consegue, né? Olha onde o desgraçado seu pai. Aí, boa. Boa, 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 boa. Cadê o cristal? Não achei o cristal ainda. Check a point de novo. Tem outro aí, ó. Poucas ideias. Bosta! Tá quase chegando no checkpoint ali. Puta que pariu, tá quase chegando no checkpoint. Você não atira mais em mim. Faz ideia. Tira mais. Aí, checkpoint. Furou meu rabo. Furou meu cu. Ai, meu cu. Não sei se é checkpoint. Tô desconfiado que o cristal é ali por baixo. Tô com uma leve desconfiança. Uma leve desconfiança. Uma leve desconfiança. Bom, vamos seguir. Ô, carai. Cadê a florzinha ali?
cadê a florzinha de lilás? Apareceu? Não, não apareceu. Ah, tá aqui, cristal. Agora enfiou com força no meu rabo. Agora enfiou com força. Não apareceu ainda, acho que não. Deve estar bom. Não, agora eu furei meu chifre. Agora eu furei meu chifre. Deve estar dormindo a florzinha. Florzinha. Cadê a florzinha? Depende da ele que pegou as. Né? Ele que pegou ali, sabe? Oh, poucas ideias. Moderador, poucas ideias. Apareceu. Poucas ideias. Fala dele agora. Fala do moderador, poucas ideias, né? Fala do moderador, poucas ideias. Rasgou de vez, eu tô todo rasgado já. Dá um papo. Um papo. Dá um papo. Eu não sou galinha pra ter papo. Salve, Jotia. Ah! Estourou antes do tempo, né? Vocês viram que estourou antes do tempo. Deu 3, 2, bum, explodiu. Estourou antes do tempo. Vamos transferir também. Gordo, bonito, belo e formal. Não necessariamente nessa mesma ordem, né? Mas então é. Vamos aí. Então aqui é mais um dia. Só olhar sem nada de vigia. Sei que dava pra ir. É muito burro. Esse gordo é muito burro. Tô muito bom. Olha como eu sou bom, hein? Olha isso aqui que esse é o pro player, hein? Tamo esperando aí o pessoal pra jogar o GTAzinho, jogar umas corridinhas de GTA. E nenhum, tô com poucas ideias aqui. Opa! Ah, foi na manchinha. Agora tá doendo. Estamos querendo, porém está faltando profissional. Tá funcionando os profissionais de GTA. Ó, bó. Do sexo, mano. Do sexo já temos. Do sexo, mas já temos. Do sexo, mas já temos. Oh, caralho, atira em outro. Só porque você atirou, eu vou te matar. Tá lagoa. Tá lagoa, né? Tá lagoa. Ele tá passando agora, passei. Passei. Checkpoint. Oh. Deu pra lá, deu certo, é. Fez ideia. Oh, caralho. A florzinha deve estar no seu soninho de velho. Liga pra ele, liga pra ele. Não. Ah, porra. Mas eu sou muito bom. Tá vendo porque que eu demoro 5 horas pra fazer do Genorati? Agora vocês estão entendendo. Joguinho simplesinho aqui, olha o que acontece, cara. Esse é o streamer. Esse é o streamer. Olha lá o que aconteceu. Olha o que aconteceu. Ah, raiva do meu ódio. Raiva do meu ódio. Já foste muito. Já foste muito, mano. Muito. Aqui, ó, poucas ideias. Oh! O mixer era 1000 gen, 10 minutos, exatamente. Agora é só a carreira meteórica agora aqui, gente. É só caindo. Só caindo, é meteórico. Então, checkpoint. Dividi.
não enche meu saco, Deus. Não enche meu saco. Olha onde é que eu vou. Peguei o carro. E morri. O carro morreu. Pô, ele não se segurou na árvore. Ele não se agarrou na trepadeira. Meu irmão. Ele não se agarrou na trepadeira ali, ó. Aê. Oh, boa, campeão. Boa! Vai perder as três aí. Se você deixar de ser trouxa, eu vou te matar aqui. Tem vida. Seu signo é gêmeos igual o meu. Eu sou meu seu gêmeo favorito e joga de toda forma. Não, mano, vai começar a dar bunda também, né, mano? Vai começar a dar bunda também. Humor! Humorismo! Humor! Tudo humorzinho do bom. Humor do bom. É com isso. Então daqui a pouco começar aí, jogar The Last of Us também. Gostar de ter um Milwaukee, gostar de jogar Halo, né? Ó, mais uma conquista. Falta só uma. Tô atrapalhando esse casalzinho aí. Checkpoint. Eu só gosto da Barbiguel. Fiz um jogo do Barbiguel. Respeita a minha história. Fiz um gênio no jogo da Barbie. Viu o gênio no jogo da Barbie, era bom. Vê, mãe. Meu gênio destacou até a mensagem. É, você viu? Aqui é outro patamar. Você viu? Aqui é outro patamar. Aqui é The Love in the Air. Só não deixa o Vinícius saber, senão ele vai estar lagunado aí. Se o Vinicius descobrir, ele vai dar de talaguna aí também. Já fosse melhor que esses. Não vou dizer, não. Você acha que é pouca bosta? Muita bosta. Você está contando mensagens, sabe? Você acha que é pouca bosta? Você acha que é pouca bosta? Opa! Passou! Pega a ponte. Fica na gatilha. Opa! Ah, só a gente tinha uma caixa aqui embaixo. Por isso não tem. Quem mandou não passar na prova dos nove? A prova está aí, você só vê quem quer. A prova está aí, vê quem quer. Ok, sozinho. E ainda hoje nesse canal. Ó, se eu fosse vocês, não perdia. Vamos fazer um react ao vivo com Via Zet, Cheiroso e mais alguém, que eu não sei quem. Vamos fazer, analisar e fazer um react do novo vídeo do Zaya Gamer, analisando a gamer tag da Sailor Moon 2S, mais conhecido como a otária da comunidade. Ele fez a análise da Via Zet, nós vamos fazer um react ao vivo aqui, todo mundo aqui. Em cal. Em cal. Ô, caralho. Aí ele não sobe, então eu vou por baixo.
queria subir. Quem mandou o Zaya fez a análise da Biazete. Da Biazete. Ele analisou a Gamertag da Biazete. Fazia tempo que ele não fazia análise. É, não, mas agora ele tá contando. Agora ele tá cantando. Agora ele tá. Ele fez da Biazete. Vamos fazer um react. Eu nem assisti ainda, nem assisti. Eu quero ter a mesma emoção. Mesma emoção como se fosse a primeira vez. É tipo virgindade, né? Depois que você perde o cabaço, aí já não tem mais graça. Tem que ser tudo pela primeira vez. Tem que ser tudo pela primeira vez. Mas tem mais graça. Ah, olha o que o bicho veio comigo. É, depois que se rompeu a primeira vez, não tem como ter dinheiro. Não é a mesma emoção. Até é legalzinho, mas não é a mesma emoção. Então por isso que eu deixei pra ver pela primeira vez ao vivo aqui, fazendo reasket. Tô sem boné? Ih, tô sem boné. Roubaram meu boné! Roubaram meu boné! Roubaram meu boné! Você roubou o meu ovo! Morreu! Ai, ele roubou meu boné! Agora eu tô com boné. Tô com o bonezinho. Ô, caralho. Derruba. Diego, com um CD virgem, como um CD virgem se exige? Ele já é arrumado com aquele buraco no meio. Seria problema. É, mas todo mundo tem um buraco no meio, né? Alguns foram usados, ele nunca foi usado. Entendeu? Então, todo mundo tem um buraco. Às vezes é grande de natureza. Então, às vezes ele... Ele só não foi usado, não foi adentrado dele. Então você tem uma caneta e fica girando. Ah, morri! Aí você pegar uma caneta e ficar girando aqui. Deve ser verde. A hora que começa a girar. Aí já foste. Aí já foste. Deixa quieto. É. Ô, carai! Ah, o bicho pulou e me pegou. O sapo me lambeu meu rabo. Morri duas vezes pra ele, hein? Terceira, mais um. Sempre perco uma vida pra esse trouxa. Aí. Oi. Mas o buraco é muito fundo ali. Vai ser o CD arrombado. É. Com o CD do Calypso é arrombado mesmo. Com o CD do Calypso. Calypso! A lua me trair. Ah, bacia. Passei!
O rei do gado. Aí. Ah, pula aí a conversa aí. Ninguém quer ver a conversa. Esse jogador da Laika, ele é da 2S Subs Studio. E publicar, eu acho, pela Rata Laika, acho que é Pumas. Mas ele foi feito pela 2S Subs Studio. Ó, o chefão. Aí veio a última conquista. Não precisa nem matar ele, ó. Você só chega nele e já deu um migé. Migezinho em 48 minutos. É que eu morri várias vezes, mas se você não for tão burro quanto eu, você faz em meia hora. E aqui, agora a gente vai fazer isso aqui.